segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo vieram ter com Jesus alguns saduceus, os quais afirmam que não existe ressurreição. E lhe propuseram este caso: Mestre, Moisés deu-nos esta prescrição: se morrer irmão de alguém e deixar esposa sem filhos, o irmão desse homem deve casar-se com a viúva a fim de garantir a descendência de seu irmão. Ora, havia sete irmãos, o mais velho casou-se e morreu sem deixar descendência. O segundo casou-se com a viúva e morreu sem deixar descendência. E a mesma coisa aconteceu com o terceiro, e nenhum dos sete deixou descendência. Por outro, morreu também a mulher. Na ressurreição, quando eles ressuscitarem, de quem será ela, mulher? Porque os sete se casaram com ela. Jesus respondeu: acaso vós não estáis enganados por não conhecerdes as Escrituras, nem o poder de Deus? Com efeito, quando os mortos ressuscitarem, os homens e as mulheres não se casarão, pois serão como anjos do céu. Quanto ao fato da ressurreição dos mortos, não leste no livro de Moisés, na passagem da sarça ardente, como Deus lhe falou: eu sou o Deus de Abraão, o Deus de Isaac e o Deus de Jacó? Ora, ele não é Deus dos mortos, mas de vivos. Vós estáis muito enganados. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Hoje eu fui tomar esse texto de Tobias. Fazia tempo que eu lia esse texto de Tobias. E hoje nós temos vários recursos, né? Temos o vídeo, temos áudio, temos textos que a gente pode, né, ouvir outras pessoas falarem do texto de Tobias. E hoje fiz isso. Está fazendo uma memória do texto. Porque nós acabamos de ver o Evangelho que falava de uma mulher que teve sete maridos. Em Tobias tem um texto que está falando que Sara, quando ia dormir com os maridos, com o marido, vinha o demônio Asmodeu, que matava os maridos, e ela não concebia, ela não tinha relação sexual com os maridos.
Tobias está falando. E depois comecei a rezar entre gemidos. Quem já passou por isso? Quem já chorou pela sua família? Quem não já chorou por ter perdido o emprego? Quem não já chorou no seu idioma por se divorciar do seu marido, da sua mulher? Ou do filho desobediente? Quem já passou por isso? E quem não rezou por isso? E quem não suplicou a Deus por isso? Então, continua o texto. Senhor, a oração de Tobias. Senhor, Tu és justo, e justas são todas as Tuas obras. Demonstra a fé dele, né? E Deus. Todos os Teus caminhos são misericórdia e verdade. E és tu que julga o mundo. Quantas vezes ele diz isso? É Deus que vai dar a cada um conforme as suas obras. Deus julga o mundo. Agora, Senhor, livra-te de mim, olha para mim, e não me castigues por causa dos meus pecados. Quem não tem pecado? Quem não tem medo da mão de Deus sobre nós? E não me castigueis por causa dos meus pecados, minhas transgressões ou dos meus pais, que pecaram diante de ti. Então, se você vê que é uma leitura fácil, é uma leitura que nos leva a se perguntar se nós vivemos esses valores em família. Se nós rezamos, choramos, suplicamos a Deus. Então, a palavra de Deus, de Tobias, é uma palavra nossa. É a mesma nossa palavra do dia a dia. Os nossos sofrimentos, as nossas ansiedades, as nossas depressões, a nossa falta de fé. Nós somos todos mandamentos de Deus, Tobias, que nós transgredimos, porque não obedecemos os teus preceitos, entregados à piedade, ao carcomer e à morte. Por quê? Porque Tobias, o pai de Tobias, que é Tobias, e Ana, a mãe de Tobias, Sara, que ele casou com Tobias, todo esse povo aí estava sobre a escravidão do rei de Salamazar, que tinha brigado com os assírios. Então eles viviam subjugados. Nós somos subjugados por quem? Tem algum rei que nos subjuga? Não, mas pela conta do bicho de gás, pela carne que está cara, pelo imposto que a gente paga, pelo furado que está rolando. E aí continua. No final ele diz: agora, porém, vejo que são verdadeiros os meus numerosos julgamentos, quando me trata segundo os meus pecados. E aí ele pede a morte. Ele pede para morrer. Senhor, tira a minha alma. Chega, cansei desta vida. É? E Sara também vai pedir. Ela sai para se importar. Porque a empregada, a escrava dela começou a vir na cara dela porque ela não conseguia nem se relacionar com o homem, e os homens que passaram por ela morreram todos. Então ela achou que foi um castigo. Sara, ela se sente castigada. A escrava disse: és tu que sufocas o teu marido, já foste dada a 7 homens e nenhum até agora que mexe no proveito. Coitada, nem ficou com ele. Não sobrou para ele, para ela. Vem na hora que a gente tinha no fubá, morria. E ela se sente humilhada pela escrava. Quantas vezes a gente não se sente humilhado? Porque a gente não tem uma casa boa, porque não temos um carro. Se temos humilhado por causa da nossa cor, pelo bairro onde a gente mora,
A mulher entrou no lugar chorando, dando crise de ansiedade nela. Por quê? Porque a gente sabe que mulher não sabe se dói. O que eu quero trazer presente aqui para nós é que a palavra de Deus é o nosso dia a dia. Está encarnado no nosso dia a dia. Não é? Então Jesus pergunta aos fariseus, aos saduceus. Eles ainda não entenderam que a nossa relação com Deus não é relação humana. A nossa relação com Deus, as nossas relações interrenas é uma coisa, e depois que nós partimos desse mundo para outro, é outra relação com Deus e com os nossos irmãos. Não é? E graças a Deus, nós vamos passar pela porta sozinhos, não vamos levar nem filho, nem marido, nem gato, nem gato, nem cachorro. Não, nós vamos passar nessa porta sozinhos. Não saberemos o fim, mas ninguém vai passar por nós, cada um vai passar do seu jeito. Por quê? Porque alguns ainda não acreditaram na ressurreição. Por isso que pergunta para Jesus: e essa mulher que teve sete maridos? Tem a lei de Moisés. A lei de Moisés dizia: a mulher casava com um homem, o homem morria, tinha que casar com um irmão. O irmão da, do primeiro marido morreu, seu irmão, tinha que casar com o terceiro irmão. Isso é uma vida que tem sete irmãos, né? Eu não estou nem falando da relação da mulher, pai. A mulher passa com um objeto, passa de irmão em irmão, pela lei de Moisés. Mas é da lei, tem muita lei que não valoriza, é como a lei dos índios agora. Quem é que entrou na terra dos índios? Como nós. Mas estão acompanhando um congresso para quê? Para só dar terra ao índio a partir da terra antes da terra de 1980, 88, 80, né? Para a Constituição. Então o marco é setorial, o marco que os índios não podem ter isso. Então tem leis injustas. Tem leis injustas. Essa lei. Ah, mas só era mulher que não podia. Era só mulher que passava de filho, de marido, para cunhado, outro cunhado, cunhado. Era a lei de Moisés. Tudo bem, tem um lado bom. Qual é? A mulher não ficava desamparada. Tem esse lado bom. Mas por outro lado, não era bom. Porque ela não tinha certa autonomia naquele momento. Meus irmãos e irmãs, leiam o livro de Tobias. Não tenham preguiça. 14 capítulos. Engula esse livro. Leia. É uma novela. Tem o que ensinar. Traz os valores da família. Traz os valores da fé. Eles ali estão falando da fé dele judaica. Mas nós somos cristãos, nós podemos associar isso para nós. Quais são os valores cristãos que a gente guarda até hoje? Os nossos jovens, os nossos adolescentes, na catequese, quais são os valores que eles veem na gente, aprendem, levam para a vida deles? Né? E não esqueça que esse texto bíblico de Tobias, esse livro tem esse cunho de ensinar-nos o caminho dos valores, do valor humano, dos valores familiares, dos valores evangélicos. E Deus sempre, ela é que ia se focar, ela diz o final do texto. Eu vou encerrar com isso. Sara vai dizer assim: tu és bendito, Deus de misericórdia, e bendita eternamente o teu nome. Na mesma hora, parece que os dois foram ouvidos até cantar a glória de Deus, e Rafael, o anjo Rafael, foi enviado para curar Tobias, que tinha sido mordido pelo peixe, e Sara, que tinha a praga sobre ela de não ter nenhum homem na vida dela. E aí disse o anjo Rafael, veio ao encontro dos dois, curou os dois. E aí, Rafael significa Deus cura.
Então, a palavra de Deus tem sempre um sentido. Não é uma coisa só, né? Então, Rafael vai curar. E Tobias e Sara vão casar. E vão conceber. E a praga caída por aquela mulher acaba. Né? Essa é a Santa Antônia que tem essa palavra. Quando eu falo de Santo Antônio, eu sou meio da pregação. Ele é um grande pregador. E vocês podem ser pregadores. Vocês são pregadores e pregadoras. Porque todo mundo aqui sabe ler, todo mundo aqui tem juízo, tem cabeça para pensar. Os subtérreos não, os suicídios hoje são vários. Hoje tu escuta quem não quer. Não é no nosso tempo que nós temos na biblioteca buscar um livro para ler. Esses dias, o homem disse isso para mim. Antigamente, a gente quando queria ler um conteúdo, a gente tinha que ir para uma biblioteca, entrar na biblioteca, pedir um livro para ler e levar para casa. Hoje em dia, nós temos a biblioteca na nossa mão. É só querer usar. Tem a Bíblia que tem. É só querer saber usar. Né? Então, peçamos ao Espírito de Deus que dê essa sede pela palavra, como Santo Antônio, para falar, não por baixo, mas falar iluminados por Deus. Que Deus usou Santo Antônio, Deus usou cada um de nós, no lugar, na hora certa, para as pessoas certas. Amém. E vamos invocar Santo Antônio cantando a Madalena.